Boa noite, estamos ao vivo mais um dia, em mais um dia da terceira, 13 terceira SECOMP, semana acadêmica do curso de Ciência da Computação do Campus de Palmas, Universidade Federal do Tocantins, e do terceiro ETIVA, que é o Encontro de Tecnologia da Informação no Vale do Araguaio, do campus de Paraíso é, do Tocantins, do Instituto Federal do Tocantins, o IFTO. E hoje, para que nós possamos dar início à primeira palestra né, da noite, é, nós convidaremos o Adriano Ribeiro para tratar sobre o tema inovação na prática através da pesquisa aplicada. Ele que é profissional de tecnologia agilista e atua no mercado há mais de 20 anos em diversas áreas. Depois da palestra do Adriano, é, nós teremos também um momento em que vocês poderão fazer perguntas. E aí, por gentileza. À medida que a palestra for fluindo, vocês podem colocar as perguntas de vocês aqui no, no chat e a nossa equipe técnica vai passar as perguntas aqui para o palestrante. Então, Adriano, muito isso, obrigado pela sua colaboração aqui conosco. É, sabemos a sua a, a participação aqui conosco é muito importante e eu espero que você possa fazer uma boa palestra. Valeu, obrigado. Uma palavra. Não, obrigado, Deus. Boa noite aí a todos. Eu espero que possa uh, ajudar ou esclarecer algumas curiosidades aí sobre aí esse esse mundo da pesquisa no, no mercado, né? Como é que como é que isso funciona? Como é que quais são os nossos desafios? Uh, deixa eu compartilhar aqui. Bom, eu, eu preparei um, uma espécie de overview, assim, sobre, sobre esse universo, sobre como, como a coisa acontece, onde a gente está inserido, no Brasil mais especificamente, né, porque o Brasil é sempre um desafio à parte, né, porque ao mesmo tempo que a gente tem um cenário forte de computação, de tecnologia, né, a gente está sempre buscando né, uh, o desenvolvimento, é difícil em outros pontos, a gente tem uma defasagem bem grande, assim, então tem essa dualidade, né, então é, eu vou dar uma passada, assim, por esse universo e falar um pouquinho dos projetos, né, de como, de como isso acontece, né, como é o meu dia a dia, aí, ok, bom... É, eu vou começar, né, por onde eu trabalho, o contexto aí, como eu disse, alguns projetos e uh, o desafio, né, os desafios que a gente enfrenta no dia a dia em se trabalhar com pesquisa e desenvolvimento no Brasil. É bom, antes de mais nada, né, eu sou o Adriano Ribeiro, como o Edilson falou, sou consultor de tecnologia do Instituto de Pesquisa Eldorado. Né, há pouco tempo eu Fundei um portal onde eu compartilho uh, conhecimentos de tecnologias, coisas que eu exploro, possibilidades, né, procurando trazer um pouquinho do que uh, muitas vezes é, eu não, não tenho uh, oportunidade de, de compartilhar, né, a mesma linha de, de trabalho que eu tenho no dia a dia, mas é, antes de eu aplicar isso no meu trabalho eu começo os estudos é, dessas tecnologias em casa né ou seja em testes em explorações e tal além das que eu faço no trabalho então esse portal ele serve para eu eu conversar um pouquinho de, de fundamentos e de coisas que eu acho interessante né e algumas que eu que eu aplico. As minhas áreas de interesse são desenvolvimento ágil, eu acho que o, o, o desenvolvimento ágil e o incentivo ao trabalho em equipe ele potencializa a nossa capacidade criativa e, é claro, né, a velocidade no desenvolvimento desde que a coisa seja equilibrada né, e incentivada de acordo com o desenvolvimento de cada um. É, computação descentralizada é, é a minha, é o meu xodó, é né, A área que eu mais curto na computação. Né, blockchain é uma das áreas que eu tenho bastante interesse e inteligência artificial também. Né. Os meus links de contato aí no LinkedIn, né, o meu tem um blog também e o canal. Bom, onde eu trabalho, né, eu trabalho no Instituto de Pesquisas Eldorado, ele é um instituto privado eh, brasileiro que possui sedes em Manaus, Porto Alegre, Brasília. E Campinas, né? Nós desenvolvemos diversos trabalhos, principalmente focados para atender a indústria. Nascemos com as leis de incentivo e de fomento brasileira, mas também atuamos, né? Por contratação direta, ou seja, as empresas podem nos procurar com problemas, com desafios, e a gente vai ajudar a resolver. Né, ou atender da melhor maneira possível. É, um pouquinho de, de contexto aí então é, no Brasil na pesquisa né assim muito se fala às vezes ah, a pesquisa no Brasil é, é complicada, ela quase não existe de fato comparando assim com, com os países de primeiro mundo realmente é, aqui os desafios são bem maiores, principalmente, porque é, os fomentos dependem muito do envolvimento do governo, de instituições que usam linhas de crédito a partir do governo. Né? Assim, as instituições privadas elas têm pouco capital né? ou cultura de investir no desenvolvimento de tecnologia. Né? Muitas vezes, esse desenvolvimento é feito num tempo mais curto e ele não explora tantas possibilidades. Quando eu falo em possibilidades, aí eu entro aqui uh, na questão da maturidade de inovação, né? Que é que no Brasil, né? Uh, um pouquinho do nosso uh, da distribuição de como as, os estados estão investindo em pesquisa, né? Nós temos aí na, na região norte, nordeste, praticamente aí. O nosso, os estados do litoral investem bastante em pesquisa, né? Então é, dá para a gente ter uma ideia aí, Santa Catarina, bem, bem forte, né? Também ali no Amazonas, né? Com um polo forte de, de, de incentivo lá com a Zona Franca e também com os institutos lá, o antigo Instituto Nokia, também tem o Instituto da Samsung lá, ou seja, são, são vários né? no Nordeste, nós temos o César. E outros aí na região sul, tem o nosso, né tem o Eldorado, tem o Atlântico, se eu não me engano, ou seja, são vários institutos. E fora que é, em Santa Catarina, até por estar tá mais é, destacado, eles têm um, um cenário privado assim de, de investimento em startups muito forte. Né, o desenvolvimento lá, o incentivo do governo né, em, em criar uma espécie de, de vale do silício brasileiro aí. Lá é muito forte. Bom, em relação aos níveis de maturidade, lá como eu falei, uh, é complicado o investimento em pesquisa, porque o retorno dele, dependendo do momento em que aquela tecnologia começa a ser trabalhada, ele pode demorar demais. Né? Uh, não sei se vocês conhecem, eu não trouxe aqui, mas Uh, tem os gráficos de os, os hype cycles do, do Gartner que mostram bem né, as tecnologias surgindo uh, com um interesse tremendo e de repente tem aquela caída, né, o que eles chamam de curva da depressão, e depois as tecnologias começam a amadurecer e as que realmente uh, encontram ali o seu nicho, né, a sua problemática ali que, que eles vão, que ela vai resolver muito bem, né, uh, e aí ela se consolida, né, mas esse ciclo, ele pode levar 10 anos, né, como pode levar mais, eventualmente, ou, ou nunca amadurecer, né, então, uh, esse gráfico, ele é da NASA, então, aqui ele mostra bem uh, como é que é, assim, como é que são os momentos aí na pesquisa em termos de tecnologias, né, assim, quando a tecnologia já está pronta para ser disseminada, né? e como é que isso se dá. Então, aqui a gente pode ver, por exemplo, ó, na na pesquisa básica, no, no primeiro nível, lá embaixo, um e um, dois aqui, é onde a gente faz as pesquisas acadêmicas. Ou seja, ali a gente vai trabalhar a ideia, a gente uh, vai se basear em, em em elementos para descobrir que as possibilidades, os caminhos, o que, que dá certo, o que, que dá errado, e, e não há aquele compromisso de, de uma entrega no curto prazo, ou de geração de um produto até nem seria possível, porque é, normalmente a gente está trabalhando ali com, com a fundação com os conceitos primordiais ainda daquela daquela tecnologia, né, assim, ela tá literalmente nascendo. É, aí, conforme ela vai subindo, vai especializando esse, é, as linhas de estudo, né, então aí começam ali as, as possibilidades, as explorações é, é, e as primeiras uh, uh, provas de conceito, mas ainda sem uma avaliação assim específica de, de performance são mais comparativos né isso é realista ou não é né o momento por exemplo inteligência artificial quando eu estava na faculdade em 2001 2002 uh, eu fiz vários experimentos era o momento e sistemas especialistas estavam surgindo, e eu gostei de, de redes neurais, redes neurais e, e data mining era, era uma coisa, assim, de outro mundo, hoje data mining, uh, o machine learning está sendo usado assim, praticamente, no dia a dia, mas olha o tempo que levou para que isso se disseminasse, né, porque ele depende de ferramentas uh, estarem prontas, né, assim, as, a aplicação das técnicas, o processo de uso delas no dia a dia, então, Vários elementos influenciam nessa, nesse nível de, de prontidão, ou seja, nível de maturidade da tecnologia. Né? Antigamente era difícil você, é, para começar a ter datasets, para se é, fazer uma exploração de dados e é, aplicar um método de inteligência artificial. Né? Então isso já era complicado. E conforme a gente vai subindo. Então a gente chega aqui nos níveis 5 e 6, onde começa ali uh, o, o desenvolvimento tecnológico e as demonstrações. Então aqui já começam a, a aparecer os institutos de pesquisa. Né? Então uh, vamos aqui a, uma, a, uma, a um posicionamento aí dentro desses níveis. Né, de onde a gente atua. Então, aqui as universidades aí no nível 1 a 3 né, tem universidades que avançam mais, né, porque elas já têm departamentos consolidados de pesquisa, né, ou seja, isso não é exclusivo né, de institutos de pesquisa, né, isso também pode ser feito né, e muitas universidades fazem. Tem empresas que possuem também institutos de desenvolvimento delas. Né, como IBM, Microsoft e outras grandes, elas já têm a área de pesquisa delas, ou seja, elas fazem tudo, uh, tudo in-house, como a gente chama, mais à frente vou falar de desses modelos aí, né? Então, no meu caso, né, o Instituto Eldorado, ele trabalha aqui nesses níveis de 3 a 6. A gente faz eventuais parcerias com universidades para prover, ou seja, para estar tá integrado com o que está acontecendo na academia, né, E inclusive ajudar a desenvolver, né, coisas também na nas universidades, né? Principalmente na Universidade de Campinas. Então nós temos parceria com os hospitais, onde a gente pode testar algumas coisas, né? E, e, e em parceria com os alunos uh, da universidade. E as empresas privadas Aí elas vão pegar as tecnologias, né? Quando a gente começa a ver as propagandas, as aplicações de exemplo, é que a tecnologia já está madura, ela já tem os, os casos de uso. Né? A gente pode ver um exemplo disso agora com o blockchain que tal? Tá a indústria inteira utilizando, mas ao mesmo tempo não está utilizando. Ou seja, tem uh, gerações, uma ou duas gerações de empresas. Que proviam serviços baseados em blockchain já quebraram, já sumiram, né? nem chegaram a ficar famosas e já sumiram. Que a tecnologia, de certa maneira, como ela foi composta de outras tecnologias que já eram consolidadas, né? mas não eram usadas da forma. Oh, desculpa aqui, deixa eu baixar um... o volume. É, como ela era composta de tecnologias que já eram consolidadas, então a, o grau de maturidade dela foi relativamente rápido, mas como ela trazia uma linha de pensamento diferente em termos de uh, visão de processo, né? Que com blockchain você precisa olhar para o processo de forma descentralizada, ou seja, o processo está recebendo informações de todos os lados, ou seja, de várias frentes, e, e essas informações elas precisam ser ordenadas para serem processadas. Então, o blockchain se encarrega desse desse processo. Só que normalmente a gente tem a visão de processo como uma linha, né? Como uma execução tem etapas paralelas, mas uh, em geral elas são sempre progressivas, né? Uma etapa após a outra, tendo um ponto único de entrada. E aí, com isso, essa exploração meio que foi feita sim com startups, né? Que hoje a gente tem as startups, de certa maneira, competindo aí com institutos de pesquisa e universidades, né? Porque às vezes uh, tem tecnologias que já existem, estão disponíveis, mas nunca foram exploradas ou desenvolvidas. Né? Ou seja, elas ficaram ali no 2 para o 3, ficaram meio esquecidas, por exemplo, são algoritmos, uh, e, e essas companhias, como elas pegam problemas específicos, bem pontuais, em mercados que já existem, então eles aplicam aquilo ao mercado e né, a coisa às vezes dá certo aí, como Uber, né, como uh, iFood e vários outros que. Estão mudando os seus mercados. Bom, um pouquinho do, do dia a dia uh, no Eldorado. Os projetos uh, que eu participo normalmente, eles não têm um, um, um escopo bem detalhado, eles normalmente são uh, problemas uh, e esse desenho é feito em parceria. Então, como é, que, como é que acontece isso? Em grande parte, é porque o Eldorado, ele se posiciona como é, na linha de serviços em termos de, de inovação, tá? Mas o que, que, é, que, que é isso aí? Para se trabalhar com pesquisa e desenvolvimento, né, tem duas linhas principais, né? De serviço e produto, ou seja, você pode... É, Desenvolver o produto inteiro né, é uma inovação, mas você faz o ciclo completo dentro da sua empresa, e aí você vende como, como um produto seu, ou você faz uma parceria para alguém uh, vender isso, colocar isso no mercado propriamente dito. No caso do Eldorado, ele fica uh, posicionado como um provedor de serviços em termos de pesquisa e desenvolvimento, tá? Mas e aí, o que que é isso? Como é que se presta serviço em termos de pesquisa? É, a gente de certa maneira, com o nosso conhecimento, com o nosso expertise, a gente consegue acelerar o desenvolvimento de alguma de alguma aplicação ou a solução de algum problema devido à à bagagem e ao número de especialistas em várias áreas que a gente tem. Então a gente se posiciona como uh, um intermediário para pegar um produto que, uh, por exemplo, ele já foi pensado, ele já foi imaginado. Né? Uh, às vezes a gente recebe uma, uh, uma solicitação como um, por exemplo, uh, há alguns anos uh, nós recebemos um, um projeto que era para. Explorar as possibilidades de uma casa inteligente. Né? Tá, mas e aí, o que seria? O que seria isso? Né? O que, que a gente precisaria fazer? E esses eram os, os requisitos, assim, de certa maneira. Então a gente foi para a academia, a gente foi buscar uh, se existia um mercado, se existiam trabalhos, né? o que, que era utilizado, o que era feito, quais eram os, os recursos então a gente foi definindo e explorando as possibilidades de negócio, né? Porque uma coisa que a gente não é é uma uh, empresa de tecnologia convencional, assim. Ou seja, uh, o que é, muita coisa que a gente produz é para os nossos parceiros, né? Então a relação é diferente. A gente Constrói a inovação, mas essa inovação é a partir de um problema normalmente que é trazido por um dos nossos parceiros. Então a gente ajuda, né? Mas tudo que é produzido é desse parceiro. E, eventualmente temos uh, parcerias na forma de, de negócio mesmo, onde a gente divide os royalties de determinados uh, de determinadas tecnologias que a gente desenvolve. né? Porque, sim, como Instituto de Pesquisa, a gente também desenvolve uh, pesquisa nossa com áreas de interesse, né? porque a gente precisa manter um alinhamento com o que virá de tecnologias e de possibilidades. Senão, a gente não consegue ajudar as empresas com os problemas atuais. Se a gente não desenvolver essa vivência com. Algumas tecnologias, algumas possibilidades, quando os problemas uh, começam a chegar, né, porque há um, um atraso, né, principalmente devido àquela matriz, aquele gráfico ali de, de uh, prontidão né, ou de maturidade das tecnologias, e como se nós não pegarmos esse, uh, essas tecnologias antes delas amadurecerem, nós acabamos. Uh, nos tornando uma empresa convencional que, eh, ao invés de propor possibilidades e gerar diferencial para as empresas que olharem primeiro, a gente acaba competindo de igual para igual com empresas de mercado né, que aguardam a tecnologia amadurecer para começar a usar principalmente para a redução de custos. Né? Só que a grande diferença é que por nós sermos instituto de pesquisa, a gente não desenvolve produtos finais. A gente não vende um produto. No máximo a gente cria um componente que está muito perto de ser um produto, um protótipo, e a gente faz a parceria para alguém vender, né? que é um dos modelos que é, que eu falei. Mas Uh, não é a situação padrão então assim o nosso carro-chefe né seria o Open Innovation né, onde a gente se posiciona no meio para acelerar e potencializar o desenvolvimento dos nossos parceiros quando eu falo parceiros né eu estou falando da indústria uh, em, em nos mais diversos ramos automotiva energia eh, tecnologia também então assim tudo depende é, da área que ela, que ela quer uh, melhorar ou quer otimizar, né, ou um problema que ela quer resolver, né? Então, uh, por exemplo, uh, problemas em linhas de montagem, uh, torná-las mais eficientes, né, coisas do gênero. Então, a gente entra para ajudar nesse cenário. Uh, tá mas mas e aí como é que como é que funciona isso uh, essa questão de inovação pensando em resultado <laughs> uma coisa uh, importante é que uh, não é o fato da tecnologia ela estar relativamente mais avançada ou próximo de estar maduro que está pronta para o uso em todos os cenários né? então a gente precisa saber uh, em que cenários aquela tecnologia está tá madura, ela está pronta para usar. Né? Então, a gente organiza os projetos de maneira a, a não revolucionar em tudo, né? Assim, é para isso a gente tem, digamos, projetos de, de pesquisa interno, que a gente chama de, de, de oficinas tecnológicas, onde nós desenvolvemos aplicações pequenas. E, e a gente procura identificar algumas possibilidades com aquelas tecnologias e, principalmente, as limitações em termos de ferramental, uh, uh, até de, de estabilidade, uh, de, de modificações, por exemplo. Tem tecnologias que elas nascem com uh, uh, uma ideia, mas conforme elas vão evoluindo, elas vão mudando de forma que. Quando elas atingem um estágio de, de maturidade, elas estão muito diferentes. Então, isso é um problema para quem uh, começa a utilizar muito cedo. Porque se ele incluir isso num produto, ele e ele não tiver participando do desenvolvimento daquela tecnologia, não estiver muito envolvido com ela, ele pode ter um custo muito elevado para manter. Uh, o produto dele atualizado usando aquela tecnologia e outra uh, algumas funcionalidades que porventura ela ela tinha no início ela pode deixar de funcionar em determinado momento até um caso bem bem interessante uh, num projeto em 2013 uh, nós estávamos usando Docker Docker estava surgindo assim ainda no nos primórdios, a parte de rede dele, ela funcionava basicamente com endereços. Né? Então, você não, não podia resolver por nome. E, e quando resolvia, você precisava que os containers, eles subissem numa ordem específica. E nós estávamos usando uh, e acompanhando o projeto, né? Então, quando saiu uma versão nova dele, né, já que o nosso projeto era, era de, de, de pesquisa e nós tínhamos. É, nós estávamos avaliando uh, possibilidades ali de infraestrutura de cloud. E como uh, algumas funcionalidades novas que estavam sendo incluídas no Docker eram interessantes para nós, nós estávamos atualizando ele conforme Uh, as as releases eram liberadas, né? As, e só que quando foi liberado uma que nós esperávamos muito, que era uh, assim um container podia subir independente da ordem dos outros, na né? independente da relação de dependência entre eles, que a conexão era estabelecida e era mantida. Só que a gente não viu que junto com essa, eles tinham mudado a forma com que os nomes dos containers eram resolvidos. E eles tinham tirado uma funcionalidade. E aí nós tivemos que mudar algo que não esperávamos mexer naquele momento. Né? Então, é muito importante que dentro do projeto, você escolha as frentes que eh, serão trabalhadas com uma incerteza maior, porque em termos de desenvolvimento. O, acho que o maior problema que a gente pode ter é a incerteza. Né? Aquilo que a gente não sabe, ou pior, aquilo que a gente não sabe que a gente não sabe, né? é assim: é, é o que chega lá no fundo, caramba, eu não, não percebi isso. Então, para é, reduzir esse tipo de, de possibilidade, já que em pesquisa aplicada não existe aquele conceito de. Ah, eu descobri uma forma de não fazer. Não, uh, isso, isso não é uma possibilidade. Né? A gente precisa dar passos uh, mais firmes. A gente pode não conseguir um grau ótimo de, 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 de desempenho uh, em determinado momento. Mas ele precisa apresentar um resultado positivo. Né? Porque a gente já avalia aquela tecnologia uh, antes né, do trabalho começar a gente já acompanha já uh, estudou alguns cenários já viu pode ser que para determinado cenário que não está explicitamente documentado uh, sim ela pode eventualmente não atender mas uh, isso não pode ser Uh, digamos assim esse não atender tem que ser algo momentâneo ou, ou relacionado ao grau de maturidade dela por exemplo no futuro ela terá essa funcionalidade ou ela está funcionando mas ainda não está pronta né a gente não pode ter aquele caso em que por exemplo a gente é, tem a possibilidade de fazer quando a pesquisa é básica na universidade e a gente está olhando é, vários cenários dentro do mesmo problema e alguns darão certo e outros não, né? então assim esse tipo de tomada de, de esse tipo de informação ele não é relevante nesse momento, né? então aqui a gente precisa saber ó essa funciona mas essa aqui funciona melhor essa reduz o custo aqui essa uh, reduz o custo de outra maneira então esse é o tipo de coisa que é importante a gente saber, e para isso a gente delimita o escopo sempre uh, de maneira a não ter muitas frentes de incerteza dentro do mesmo projeto, né? E um outro fator muito importante é, entra exatamente nisso que eu falei: que uh, as possibilidades, conforme a gente vai usando, vai trabalhando e fazendo os experimentos até chegar na entrega. Uh, final, esses resultados eles vão mostrar os cenários mais promissores, porque também a gente não trabalha com muitas possibilidades. Muitos poucos, uh, muito poucos projetos nos possibilitam uh, olhar, uh, por exemplo, uh, dois cenários uh, de um mesmo problema. Né? Em muitos casos surgem oportunidades no caminho da resolução do problema e isso é importante que a gente uh, reporte pois dali pode surgir um novo projeto né? então segue esse e surge uma nova uh, uma nova uh, possibilidade ali de desenvolvimento dentro daquela tecnologia né? então é muito importante a questão do controle uh, em termos de escopo da pesquisa e da incerteza. Então, assim, como eu disse, né, a pesquisa aplicada ela precisa gerar um resultado, né? Porque a empresa que está financiando ela precisa ter um retorno. Só que normalmente uh, elas é, investem em várias áreas. Então, as, as empresas não têm uma única, principalmente em grandes empresas. Então, assim, aquelas, elas precisam dar um retorno e, e a gente tem um tempo específico para realizar aquele trabalho. Né? Então, com base nisso, a gente, é, como eu disse, não pode chegar e, e ah, as, as tecnologias que a gente escolheu para isso... Para esse tipo de aplicação não atendem, né? Então, isso não é uma possibilidade. A gente está sempre acompanhando o valor que aquela tecnologia agrega, porque pode acontecer também o caso do custo de se fazer algo com ela ser muito alto. Mas considerando que a redução de custos com tecnologia, uma tecnologia específica, ele tende a cair com o tempo, então. Uh, esse esse parâmetro é importante a gente avaliar, né? Porque uh, ela pode estar uh, inviável devido a custos agora, mas uh, de repente no ano seguinte ela já se torna interessante. E a outra coisa é o alinhamento com o cliente. Então é sempre importante uh, a gente uh, o cliente está sabendo o que a gente está fazendo, a gente não tomar decisão sem o alinhamento com ele. Por quê? Mesmo sendo uma coisa nova, uma coisa que a empresa às vezes não vai estar tá pronta para utilizar, mas isso precisa estar tá alinhado dentro da estratégia da empresa, né? ou seja, com os, os financiadores dentro da empresa, eu não falo só da parte financeira, propriamente dito. Eu falo das pessoas que vão utilizar isso. Então, é importante que eles estejam cientes do impacto que aquilo vai causar, que toda a tecnologia vai gerar um impacto em algum ponto, principalmente em termos de velocidade. Ou ela vai eliminar algumas etapas, ou ela vai acelerar uh, eventualmente a execução de alguma coisa, isso vai, vai gerar um impacto e, e vai mexer, uh, provavelmente, na organização das equipes ou até mesmo vai criar uma nova possibilidade uh, de mercado ou, ou canal de, de venda, enfim, da, da, da empresa, né? Então, é importante que a pesquisa aplicada, ela sempre esteja alinhada com uh, a estratégia do seu cliente né, ou parceiro. Né, eu coloquei cliente aqui, foi mais para diferenciar, mas essa uh, avaliação de valor agregado, de necessidade de entrega de resultado, não é porque uh, nós, é, um cliente nos contratou, mas é a forma com que essa relação se estabelece né, que ela é de parceria já que nós assumimos o, o risco uh, técnico uh, do projeto de certa maneira isso fica dividido entre a empresa e nós né? então é por isso que em muitos casos assim é, a empresa também traz profissionais dela para trabalhar junto com a gente para buscar uma solução para um determinado problema né? lembrando que a gente está sempre trabalhando com tecnologia que não está amplamente disseminada, mas quando a gente terminar o projeto, ela estará em vias já, ou seja, são coisas promissoras, né, são uh, fortes tendências de padrão de mercado, ou já são padrão de mercado em algumas áreas, mas em outras não. Né, então a gente sempre está olhando para isso. Bom, uh, mas e aí? Como é que a gente trabalha com inovação e entrega? Porque assim, se a gente está falando em inovação, é, a gente é, é, a gente vai estar tá aprendendo, né? Então, assim, se, e se você está aprendendo, como é que você vai aprender e já entregar resultado? Né? Então é, aí entra um pouco da mudança de cultura da própria empresa. Por exemplo, no Eldorado a gente tem Uh, o desenvolvimento, a gente tem palestras, uh, ou seja, o compartilhamento e a troca de experiência é, é, é contínuo. Né? A gente está sempre trocando informações e, por mais que a gente não converse dos projetos em detalhes, né, porque cada time trabalha num projeto específico, assim, ou seja, o Eldorado é todo projetizado, né, muitos deles são sigilosos. E, então não há essa essa troca do projeto mas o expertise adquirido com tecnologias sim isso a gente pode conversar a gente pode trocar né? a gente procura proteger o diferencial que cada empresa ganha com a tecnologia ou o jeito que a gente usa aquela tecnologia mas uh, o expertise adquirido ele pode ser compartilhado com a empresa para que a gente é, se mantenha aprendendo, ou seja, a informação precisa fluir, precisa se disseminar para que a gente se mantenha atualizado, né, se mantenha uh, sempre uh, evoluindo. Bom, desafios: custo financeiro de PD uh, no Brasil, principalmente, uh, é complicado, então aqui a gente uh, depende bastante ainda de. Uh, leis de fomento do governo né, e, dos, uh, e das instituições uh, do governo, as linhas de financiamento, a qual as empresas se beneficiam desde que uh, seja executado e seja entregue uh, um projeto. Então, elas têm, uh, digamos, incentivos fiscais. Né? Claro que a gente também tem uh, projetos que são financiados. Uh, direto pela iniciativa privada, né? Mas são menores, né? E uh, outras coisas uh, é a retenção do conhecimento, ou seja, é, devido ao às características dos projetos que a gente recebe, a gente demanda uh, é difícil achar alguém no mercado com o um perfil, né? Então Uh, a pessoa se desenvolve de certa maneira dentro do instituto, né? ou seja, mesmo que ele já seja bom, ele vai se desenvolver porque uh, as, as possibilidades aqui de projetos e tecnologias uh, são muitas, né? então tudo depende do, do parceiro que está chegando, né? do que ele viu, da estratégia que ele montou, e não tem como a gente ditar o jeito que a coisa vai chegar. Né? E isso é que é uh, o, a parte divertida aqui no Eldorado. É, a avaliação de impacto dentro da empresa do que uh, a gente está fazendo. Ou seja, é importante que uh, a cada passo né, a gente possa avaliar né, e ver se uh, vale a pena investir naquela área ou não. Então, para estar tá sempre. Uh, seguindo no caminho certo, né? Então a gente acompanha várias, uh, uh, de todas as iniciativas que a gente executa, a gente está sempre uh, olhando o retorno dela e o desenvolvimento, né, das próprias equipes e das pessoas. E a disseminação da cultura de inovação, ou seja, né, através de todas essas iniciativas, né, e com a participação e o envolvimento de todos, né, acaba Uh, gerando esse esse clima de proposição, né, onde alguém está sempre apresentando algo diferente, né, alguma oportunidade e aquilo ali entra no portfólio do Eldorado de tecnologias que ele adquiriu expertise e com isso, né, conforme os, as oportunidades de negócio chegam, a gente está uh, preparado para atender. Né? bom pessoal acho que é isso aí que eu queria que eu preparei hoje aí para vocês eu espero que tenha, tenha ajudado aí a dar um, a, a, a dar um, um overview de como de como é trabalhar com tecnologia e pesquisa aplicada no Brasil. E Edeilson, não sei qual é o. Ah, pronto. ou no ar? Vamos. Lá? Vamos.